patroa, patroa. A Daniessa, ela tá pegando o resto de comida da casa. Hã? Ela tá fazendo o quê, Gel? Então, patroa, ela tá pegando todo o resto de comida, colocando numa marmita e levando pra casa. Eu só não sei o porquê. Não é possível. Mas você tem certeza disso que você tá falando, Gel? Eu tenho certeza sim, patroa. Eu vi com os meus próprios olhos. Então é verdade mesmo isso que você tá falando? É, patroa, eu acho muito feio o que ela tá fazendo. Eu acho que a senhora tem que mandar ela embora. Ela tá pegando o resto de comida sem pedir. Mas é exatamente isso que eu vou fazer. Segura aqui. Danessa, que história é essa de você estar pegando restos de comida e levando pra sua casa? Patroa, me perdoa, eu só pego esses restos de comidas aqui das panelas pra levar pros meus filhos. É por isso que eu faço tudo, me perdoa. Danessa, eu não quero saber. É os restos de comida da minha casa, você não pode fazer isso. E outra, são restos de comida do meu prato, Danessa. Que nojo, que nojo! Tá bom, patroa, me perdoa, eu prometo que eu não vou fazer mais isso. Eu acho bom mesmo que isso não se repita mais. E outra coisa, Danessa, meu marido vai ficar sabendo disso, tá? Por favor, patroa, não fala pra ele não, eu preciso muito desse emprego. Ah, que pouca vergonha, né, Danessa? Olha, patroa, não é a primeira vez que ela faz isso, não. Já é, ó, várias vezes. Né, Danessa? Tudo bem, Gel, já entendi, mas eu posso saber por que é que você está falando nesse tom? Ai, desculpa, senhora, eu acabei me empolgando um pouco. Tudo bem, eu já tomei a minha decisão. É, Danessa, pelo jeito, hoje é seu último dia aqui. Se eu fosse você, aproveitava bastante, porque hoje é o dia que a patroa vai te mandar embora. Nossa, Gel, por que você tá fazendo isso comigo? É muita maldade sua, você sabe que eu preciso desse emprego. Prepara uma taça bem bonita, porque hoje eu vou brindar a sua saída. E agora, o que eu vou fazer? O que eu vou fazer da minha vida? Eu preciso desse emprego, tenho os meus filhos, eu preciso sustentar a casa. Por que essa mulher tá fazendo isso comigo? Eu preciso desse emprego. Iago, você tá sabendo que a Daniessa tá pegando restos de comida e levando pra casa dela? Você não vai fazer nada! Thalita, você tem certeza disso? Claro que eu tenho certeza. A Gel me contou e eu fui lá perguntar pra ela e ela confessou tudo. Mas isso é inaceitável aqui na minha casa. Mas pode ficar tranquila, eu vou ter uma conversa com ela e vou resolver tudo. Assim eu espero, viu? Porque isso é inaceitável. Isso tem que ser resolvido o mais rápido possível. Oi, patrão, tudo bem? Eu sei que o senhor tá brabo com a Daniessa agora, né? Mas eu quero que o senhor saiba que eu sempre cumpri suas ordens e sempre estarei à sua disposição, tá bom? Sim, Gel, tudo bem. Só faz um favor pra mim, pede pra Daniessa me esperar na área de serviço, tá bom? Ah, então tá bom, patrão. Eu vou avisar ela agora, tá bom? Daniessa, eu quero ouvir da sua boca se é verdade isso que eu ouvi, que você tá levando as sobras de comida pra sua casa. Sim, patrão, é isso mesmo. Eu realmente pego a sobra de comida, mas eu levo pros meus filhos. Eu faço tudo por eles, porque eles precisam. Mas é verdade sim, eu tenho pegado a sobra de comida. Daniessa, você sabe que não pode ficar levando o resto de comida pra casa, né? Isso é super errado. Ô, Gel, fica quieta, por favor, tá? Somos nós que estamos resolvendo isso e a gente sabe resolver muito bem. Daniessa, o salário que eu pago pra você não dá pra comprar as coisas pros seus filhos, não? Te falta alguma coisa? Patrão, eu vou ser bem sincera com o senhor. O salário que você me paga não tá dando nem pra pagar as contas. E olha, o que eu pego da cozinha são realmente sobras, são os restos de comida. Daniessa, a partir de hoje você não leva absolutamente nada aqui dessa casa. Muito menos restos de comida. Por favor, patrão, não faz isso, senão os meus filhos não vão ter o que comer. Eu te imploro, por favor. Calma, Daniessa, você vai conseguir um serviço melhor. Aí você vai conseguir alimentar os seus filhos. Calma, não precisa ficar chateada com nada que eu te falei. A partir de amanhã, você não vai levar mais restos de comida, mas sim um prato feito. Que? Como assim, patrão? Não tô entendendo nada. Daniessa, isso mesmo que você ouviu. A partir de hoje, eu não quero que você leve mais nenhum resto de comida aqui dessa casa, viu? E pode ficar tranquila, os seus filhos não vão passar necessidade. Eles vão ter o que comer o mês todo. Eu não sei nem o que falar, não sei nem como agradecer. Muito obrigada de coração, que volte tudo em dobro pro senhor. Muito obrigada. E tem mais, Danessa. Eu e meu marido, nós vamos aumentar o seu salário para que você possa pagar alguém para ficar com seus filhos e você possa vir trabalhar tranquila. Obrigada, patroa. Eu tava com muito medo da senhora me demitir e eu não sei nem como agradecer vocês dois. Não precisa se preocupar com nada. Você trabalha com a gente tem muito tempo. Eu sei muito bem da sua índole. E não se preocupa, porque pra você e nem pros seus filhos não vai faltar absolutamente nada. Patrão, muito obrigada mesmo. É, Daniessa, eu vou te dar um valor aqui em dinheiro para que quando você sair daqui, você possa passar no supermercado e fazer uma compra para os seus filhos e pra você, pra que assim não possa faltar nada, tá bom? Tá aqui. Nossa, patrão, e eu também vou ter aumento?
E quanto a você, Gel, eu vou deixar a minha esposa tomar a decisão. O que você fez eu não gostei e acredito que não se faz com ser humano nenhum. Então, como eu não gostei, com certeza meu esposo também não, a minha decisão é que você pegue por gentileza as suas coisas e você vá embora. Doutor, mas por quê? O que eu fiz de errado? O que você fez, Gel? Tentou prejudicar a sua colega de trabalho. E isso mostra claramente a sua falta de caráter. E eu não vou admitir, nunca admiti, muito menos agora, esse tipo de coisa dentro da minha casa. Então tá. Se essa é a sua decisão, que assim seja. Isso é um favor que você me faz. Vamos, amor. Vamos.